Aspirante Frizon, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao programa Vitrine Plus da Nova Era TV. Olá, aqui é um prazer o Corvo Bombeiros auxiliar vocês e a todos os telespectadores a respeito do álcool em gel, um produto que hoje em dia está sendo bem utilizado. É importante frisar que o álcool em gel é uma medida complementar na higienização e na asepsia. Por As medidas que necessitam estar sendo feitas. É a utilização do sabão e água e também o isolamento social há também os riscos do álcool feito em casa jamais utiliza esses, esses produtos porque pois não tem a, o controle de qualidade específico e nem o certificado que o, os produtores dos álcools fornecem Uh, aspirante é quando a gente fala assim sobre esses cuidados com criança com os familiares nesse dia a dia não é até porque foram redobrados essa parte vamos dizer assim de higiene não é e é, a gente ouve falar muitas vezes que as pessoas uh, passam o gel nas mãos e mexem logo no, no fogão a gás ou no fogão a lenha ou acende um cigarro nossa há uma característica bem importante que devemos frisar a respeito do álcool em gel é que por ele ser em gel, a característica de evaporar é mais lenta e por isso, logo após que utilizamos o produto, ele ainda está presente nas superfícies e também na superfície do que foi aplicado uhum. e nas nossas mãos. Então deve-se aí esperar, aguardar cerca de 20 minutos até que todo ele seja evaporado e não assim não sofra o risco de um incêndio e provavelmente uma queimadura. E a gente lembra também, é bastante importante frisar, que no inverno, aqui na Serra Catarinense, não é? Quando a gente já está falando desses cuidados, não custa a gente também comentar no, no manuseio de acender um fogão, uh, no inverno, numa, vamos dizer assim, deixa uma vela acesa, enfim, todo cuidado é pouco. Bom, com certeza a gente tem que estar tá redobrado agora nesse inverno com a utilização de materiais que emitem calor por exemplo, fósforo, isqueiros, e esses objetos tem que estar então, distantes de outros materiais que possam vir a pegar fogo, tem que estar distante também de crianças, em locais corretamente armazenados, para que não possa assim, gerar um risco de incêndio e também de queimaduras, né? pra caso aconteça a exposição à pele. Assim. E procede quando a gente ouve muito o povo falar, ou de repente é fake news, que não posso deixar esse álcool de gel no consoles, perto do volante, enfim, dentro do carro, em algum local. É isso? É isso mesmo. O que acontece é que quando o álcool está armazenado dentro do veículo, ele fica exposto ao sol. E isso não deve acontecer, porque há vários fatores que podem influenciar até o acontecimento do, da combustão desse álcool. Por exemplo, o, o, o sol sendo diretamente aplicado, esquentando esse material que vai volatizar e vai entrar em combustão, em contato com o sol, calor e fica em combustão. O que deve-se fazer, portanto, é evitar que esses frascos fiquem dentro do, do veículo, utilizem os frascos que são de 100, 50 ml, que é somente para o consumo pessoal. E isso também vai favorecer. Aquele assunto que falamos agora anteriormente sobre queimaduras, porque o excesso de material também pode provocar um maior tempo de evaporação. Então, quando uma pessoa for utilizar aí o, o isqueiro, o fósforo, pode vir a estar tá se queimando. Né? Então, dentro dos veículos, é, é preferível evitar isso, evitar que seja exposto ao sol e utilize somente o necessário. E lembrando sempre dos cuidados básicos, né? principalmente porque estamos vivenciando esta pandemia do Covid-19. Exatamente. A gente tem, então, evitar o uso em excesso, deixar fora do alcance de crianças, deixar fora do, da área da cozinha, porque há um risco envolvendo o fogo, né? deixar fora do alcance de fontes de calor e lembrar que o álcool é um complemento. Ele não é uma do, das maneiras para é, ser eficaz contra o Covid-19. É só um complemento. Aspirante, vamos mostrar ou demonstrar um pouquinho ao nosso público como que procede, como que acontece né, essa combustão? Vamos lá. O álcool em gel, ele, por ter essa característica em gel, ele possui uma, uma inflamabilidade menor, porém a chama é invisível. E que vamos demonstrar agora. Vamos lá. Vamos lá. Explicando então essa simulação. Bom, acabamos de aplicar o fogo, a fonte de calor, né, no, no combustível que nesse caso é o álcool em gel. E agora ele está liberando calor. Porém, o álcool em gel, ela, ele possui uma chama que não é visível ao olho nu, ainda mais em ambientes que tem muita ilumina iluminação. Então, fazemos um teste aqui. O álcool em gel já está pegando fogo, não é possível ver. Como é possível observar, mesmo não tendo chama, há a emissão de fonte de calor, uhum. o que é bem perigoso uhum. para quem está manuseando o álcool em gel em, em locais, lugares como a cozinha né, e em outros ambientes, uhum. ocasionando risco de queimaduras. Uhum. Com certeza. Um recado final, então, sobre cuidados, prevenção, essa proteção que a gente tem que ter diariamente, não só em tempos de Covid. Sempre? Sempre. Sempre devemos ter uh, o cuidado de onde armazenar, é. manter distante de crianças. E caso aconteça algum problema, pode contar conosco, só ligar no CBMSC193, que estaremos prontos para atendê-los. Ok, muito obrigado pela atenção. De nada.